alô, macaco. Microphone activated. Okay. Alô. Foi em segundo? Segundo lugar, velho. Ah, que merda. Champ? Champ. Quase, hein? Com um babuíno no time, um completo babuíno, cara. Nossa, isso que é o mais triste. O outro cara era bom pra caralho e o outro era completo babuíno, velho. Tivesse o Bernardinho, cara, era GG. Não? Com certeza. Tô terminando a missão de Red King. Já entrei. Beleza. Nas caças de recompensa aqui. De área, tá ligado? Ganhar uns olhinhos. Em que jogo? Cara, esse jogo, Red Dead 2. Esse jogo, se tivesse multiplataforma, a gente ia se divertir demais, cara. Meu Deus do céu. O jogo é sem muito dúvidas. Bom. Ah, foda que não roda no meu PC essa porra. Pois é, muito pesado. Né? Tava vendo ontem o PCzinho do Alanzoca novo. Caralho, bicho, isso é uma máquina. Não, não vi isso não. Dá, olha nos stories dele. Sete a um aqui, não vê o meu amigo. Tá, né? Da puta escondeu lá na neve, cara, gordo fudido. Morro que faz 6 anos. Eu gosto de bater nos caras, sabia? Então, se tu matar, a recompensa perde grana, tá ligado? Perde valor. Aí se tu surrar, não tem problema. Oh! É. Quase meti um brisezão, velho. Caralho. O cara já desistiu, ele tá fazendo freestyle comigo agora. Porra, massa. Agora o Davi comprou um cavalo que é o cavalo que mais tem resistência no jogo. Ele quase não cansa nunca, cara. Meu amigo. O pior desse jogo é que o cavalo cansa, tá ligado? Mais devagar pra ele recuperar e tal. Thank you.